A névoa eterna pairava sobre as montanhas sombrias de Eldória, onde o céu se fundia ao horizonte em um crepúsculo perpétuo, tingido de tons violeta e cinza. Ali, entre picos gelados que cortavam as nuvens como presas afiadas, erguia-se o Castelo de Prata, fortaleza ancestral dos clãs licantropos. Seus muros de pedra lunar reluziam sob a luz fraca da lua, ecoando os uivos distantes que marcavam o território do rei Lycan, Thorn. Eldória era um reino de contrastes selvagens, florestas densas de pinheiros negros, rios de águas gélidas que serpenteavam por vales amaldiçoados e cavernas profundas onde os espíritos ancestrais sussurravam segredos de sangue e fúria. Elara caminhava pelos jardins congelados do castelo, o manto de veludo negro roçando contra a neve fina que se acumulava no chão. Seus cabelos castanhos, longos e ondulados, dançavam ao vento cortante, e seus olhos verdes, ainda marcados pela dor recente, fitavam o vazio além das muralhas. Aos 28 anos, ela era a viúva de Victor, o vampiro nobre de uma linhagem extinta nas guerras de sangue, que havia unido clãs rivais em uma aliança frágil. Victor morrera há 6 luas, dilacerado em uma emboscada nas fronteiras sombrias, deixando Elara sozinha em um mundo que devorava os fracos. Como viúva de um vampiro, ela carregava o estigma do sangue misturado, humana por nascimento, mas tocada pela imortalidade através do vínculo matrimonial. Seu coração, outrora preso à frieza eterna de Victor, agora pulsava com uma inquietude que ela mal compreendia. O casamento com Victor fora um dever, selado para pacificar as tensões entre os vampiros das cidades eternas e os licantropos de Eldória. Ele era belo, com pele pálida como mármore e olhos que brilhavam como rubis, mas seu amor era distante, uma posse mais que uma paixão. Elara aprendera a suportar as noites longas em salões de cristal, onde o vinho tinto escorria como sangue, e as intrigas teciam teias invisíveis. Victor a protegia, sim, mas nunca a tocava com a fome que ela secretamente ansiava. Sua morte a libertara, mas também a condenara ao exílio voluntário no Castelo de Prata, onde Thorn, o rei Lycan, lhe oferecera refúgio por lealdade ao antigo aliado. Thorn. O nome evocava um tremor em seu peito, um calor que contrastava com o frio ao redor. Ele era a antítese de Victor, alto e musculoso, com cabelos negros desgrenhados que caíam sobre ombros largos e olhos âmbar que pareciam capturar a essência da lua cheia. Como rei dos licantropos, Thorn governava com uma ferocidade primal, guiado pelo instinto da matilha e pela honra das luas antigas. Sua presença enchia os salões com um aroma de terra úmida e pinho, e sua voz grave e rouca ecoava como um rosnado que arrepiava a pele de Elara. Naquela noite, enquanto a neve caía em flocos delicados, Elara parou diante de uma estátua de lobo esculpida em prata, símbolo da linhagem de Thorn. Seus dedos traçaram as curvas frias da pedra e memórias a assaltaram. As noites em que Victor a deixava sozinha, imerso em conselhos sombrios, enquanto ela sonhava com toques quentes, não frios. Thorn mudara isso. Desde sua chegada, ele a tratava com uma gentileza feroz, convidando-a para caçadas sob a lua e conversas à beira das fogueiras crepitantes. "Você não é prisioneira aqui, Elara", dissera ele uma vez, sua mão grande e calejada roçando a dela, enviando faíscas através de sua pele. "És parte desta matilha agora, se assim o desejares." Mas o desejo crescia como uma ferida aberta. Elara sentia-o em cada olhar trocado, em cada riso compartilhado durante as refeições comunais, onde os licantropos devoravam carnes suculentas e contavam lendas de transformações sob o luar. Thorn a observava com uma intensidade que a fazia corar, seus olhos devorando-a como se ela fosse a presa mais valiosa. Uma noite, após uma dança ritual nos salões aquecidos por lareiras rugentes, ele a puxara para um canto escuro, o corpo dele pressionando o dela contra a parede de pedra. "Sentes isso, Elara? O chamado da lua em teu sangue", murmurara ele, o hálito quente contra seu pescoço. Seus lábios roçaram a curva de sua orelha e ela tremara, o corpo respondendo com um fogo que Victor nunca acendera. "Eu não sei", mentira ela,
mas seus dedos se entrelaçaram nos dele, traindo o anseio. Agora, sozinha no jardim, Elara fechou os olhos, deixando que o vento carregasse suas dúvidas. O amor por Thorn era proibido, uma viúva vampírica e um rei licantropo. As antigas leis de Eldória e das cidades eternas condenavam uniões assim a guerras renovadas. Mas o vazio deixado por Victor a impulsionava para a frente, para a promessa de paixão selvagem. Ela imaginava as mãos de Thorn explorando sua pele, rasgando as barreiras de luto e tradição, transformando-a em algo novo, algo vivo. Um rugido distante ecoou pelas montanhas, sinalizando a volta da caçada noturna. Elara ergueu o olhar, o coração acelerado. Thorn retornaria em breve, coberto de neve e suor, e talvez naquela noite ela cedesse ao que queimava dentro de si. Mas, nas sombras além das muralhas, algo se movia, uma presença fria como um sussurro de trevas antigas. O Rei das Sombras, Draven, o lendário soberano das profundezas esquecidas, que outrora cortejara Elara antes de Victor. Diziam que ele retornara das abominações das guerras de sangue, não como aliado, mas como caçador. Elara sentiu um calafrio, ignorando o pressentimento. Por ora, só Thorn importava, o rei que despertava sua alma adormecida. Enquanto a lua subia, iluminando o castelo em um brilho prateado, Elara voltou para dentro, o coração dividido entre o calor emergente e as sombras que se aproximavam. O destino de Eldoria e o seu pendia em um equilíbrio frágil, onde o amor poderia ser salvação ou ruína. A porta principal do castelo de prata rangeu ao se abrir, deixando entrar uma rajada de vento gelado que carregava o cheiro de pinheiros úmidos e sangue fresco. Elara, agora de volta aos salões aquecidos, parou diante da lareira crepitante, as chamas dançando em seus olhos verdes como reflexos de um desejo contido. O manto ainda úmido da neve colava-se à sua pele, mas o frio externo era nada comparado ao calor que se avivava em seu peito ao ouvir os passos pesados ecoando pelo corredor de pedra. Thorn retornava da caçada, e com ele a promessa de uma noite que poderia mudar tudo. Ele surgiu na entrada do salão, como uma força da natureza. O corpo alto e imponente coberto por uma capa de pele de lobo, salpicada de flocos de neve que derretiam rapidamente. Seus cabelos negros, desgrenhados e úmidos, caíam sobre a testa, e os olhos âmbar brilhavam com a selvageria residual da lua. Ao lado dele, 2 licantropos da guarda real carregavam presas de cervos, mas Thorn os dispensou com um aceno breve, seu foco fixo em Elara. A lua foi generosa esta noite, disse ele, a voz rouca como um rosnado baixo, enquanto se aproximava. Ele parou a poucos passos dela, o aroma de terra e suor preenchendo o ar, misturando-se ao perfume sutil de lavanda que ela usava, um resquício de suas origens nas cidades eternas. Elara sentiu o pulso acelerar, as mãos tremendo ligeiramente enquanto ajustava o colar de prata que Victor lhe dera, um lembrete frio de seu passado. Você parece exausto, murmurou ela, forçando um sorriso que não chegava aos olhos. Mas era mentira. Ele parecia vivo, vibrante, como se a caçada tivesse acendido uma chama primal em sua essência licantropa. Thorn inclinou a cabeça, estudando-a com aquela intensidade que a desarmava, como se pudesse farejar as mentiras em seu sangue misturado. Exausto? Não, Elara. A caçada me revigora. Ele deu um passo à frente, estendendo a mão para tirar uma mecha de cabelo úmido do rosto dela. Seus dedos, calejados e quentes, roçaram sua bochecha, enviando um arrepio que desceu por sua espinha. Mas vejo cansaço em ti. Esses jardins congelados não são lugar para uma mulher como você passear sozinha à noite. Havia uma preocupação genuína em sua voz, misturada a algo mais profundo, uma possessividade que ecoava as leis antigas da matilha, proteger o que era seu, mesmo que ainda não o fosse de todo. Ela baixou o olhar, o coração martelando contra as costelas. Eu precisava de ar. As paredes aqui, elas me lembram demais as do palácio de Victor. As palavras saíram mais fracas do que pretendia, carregadas de uma vulnerabilidade que ela raramente mostrava. Thorn franziu a testa, o maxilar se contraindo,
e, sem hesitar, ele a puxou para mais perto, o corpo dele um escudo contra o mundo. Victor está morto, Elara. Seu fantasma não te possui mais. Aqui, em Eudória, és livre para sentir o que quiseres. Seus lábios estavam perto demais, o hálito quente roçando os dela, e por um instante o salão pareceu encolher, deixando apenas eles dois sob o brilho alaranjado da lareira. O beijo veio como uma tempestade inevitável. Thorne capturou sua boca com uma urgência faminta, as mãos grandes envolvendo sua cintura, pressionando-a contra o peito largo, onde ela podia sentir o batimento acelerado de seu coração licantropo. Elara correspondeu, as palmas deslizando por seus ombros, sentindo os músculos tensos sob a capa. Era diferente de tudo com Victor. Não frio e calculado, mas selvagem, vivo, como se Thorne quisesse devorá-la inteira. Seus lábios se moviam com uma paixão que a deixava tonta, a língua traçando caminhos que acendiam fogos em seu ventre. Thorne! Sussurrou ela contra sua boca, as unhas cravando levemente em sua pele, um gemido escapando quando ele mordeu seu lábio inferior com delicadeza feral. Ele se afastou apenas o suficiente para encará-la, os olhos escurecidos pela lua e pelo desejo. Dize-me para parar, Elara, e eu paro. Mas sei que não queres isso. Sua mão subiu por suas costas, traçando a curva de sua espinha através do vestido de veludo, fazendo-a arquear contra ele. Ela balançou a cabeça, os olhos marejados não de tristeza, mas de uma liberação que há anos ansiava. Não pare. Por favor, me faça esquecer. As palavras foram um convite, e Thorne respondeu com um rosnado baixo, erguendo-a nos braços como se ela não pesasse nada. Ele a levou para uma alcova próxima, onde tapeçarias antigas de batalhas licantropas pendiam das paredes, isolando-os do mundo. Ali, sob a luz tremulante de uma tocha solitária, ele a deitou sobre uma pilha de peles macias, o corpo cobrindo-o dela com uma reverência protetora. Seus beijos desceram por seu pescoço, lambendo a pulsação acelerada em sua jugular, um lembrete sutil de sua herança vampírica, que ele aceitava sem julgamento. Tu és minha, Elara, murmurou ele contra sua pele, as mãos explorando as curvas que Victor nunca apreciara verdadeiramente. Não por dever, mas por escolha. Sentes o laço da matilha? Ele te chama. Ela arqueou as costas, entregando-se ao toque, ao calor que dissipava as sombras de seu luto. Pela primeira vez, sentia-se desejada não como um troféu, mas como uma chama que igualava a dele. Mas enquanto o prazer os envolvia, um vento frio infiltrou-se pela janela entreaberta, carregando um sussurro quase inaudível, um eco de trevas das profundezas. Elara congelou por um segundo, o pressentimento do jardim retornando como uma lâmina gelada. Draven, o rei das sombras, com sua aura de névoa eterna e olhos que devoravam almas, não era homem de esquecer uma conquista. Ele havia cortejado Elara anos antes de Victor, prometendo um reino de noites infinitas nas cidades eternas. Sua ausência nas guerras de sangue fora um mistério, mas rumores sussurravam que ele retornara mais sombrio, sedento por vingança e por ela. Thorne notou a tensão em seu corpo e ergueu a cabeça, os olhos estreitados. O que foi? Medo. Ele beijou sua testa, tentando acalmá-la, mas Elara forçou um sorriso, enterrando as dúvidas. Nada. Apenas. O vento de Eudória. Eles prosseguiram, os corpos se entrelaçando em uma dança de paixão que ecoava os uivos distantes da matilha. No entanto, nas sombras além do castelo, uma figura encapuzada observava das montanhas, os olhos negros como abismos fixos no brilho das janelas. Draven havia voltado, e sua reivindicação sobre Elara era uma maldição que nem o amor de Thorne poderia dissolver facilmente. A noite avançava, o crepúsculo eterno de Eudória testemunhando o nascimento de um laço perigoso, enquanto as trevas se reuniam para testá-lo. Elara, perdida nos braços de Thorne, ignorava o destino que se aproximava, mas no fundo de sua alma, sabia que o passado vampírico não a deixaria ir sem luta. Os dias seguintes no Castelo de Prata se desenrolaram como um sonho febril,
entrelaçando o calor da paixão de Thorn e as sombras que Elara tentava ignorar. A neve caía mais densa agora, cobrindo as torres como um manto de segredos, enquanto o vento uivava pelos corredores de pedra, carregando ecos de uivos licantropos que celebravam a união crescente entre sua rainha e o rei. Elara acordava nos braços de Thorn, o corpo dele uma âncora quente contra o frio eterno de Eldória. Suas noites eram preenchidas por toques urgentes, sussurros roucos que prometiam proteção e desejo, e pela sensação de ser finalmente vista, não como relíquia de um casamento arranjado, mas como a chama que acendia a ferocidade dele. Naquela manhã, o sol pálido mal penetrava as nuvens violeta, lançando uma luz difusa sobre os salões comunais, onde a matilha se reunia para o banquete do amanhecer. Mesas longas de carvalho escuro estavam carregadas de pães quentes, carnes defumadas e hidromel espumante. O ar denso com o aroma de ervas selvagens e fumaça de lareiras. Thorn presidia à cabeceira, sua presença imponente como uma montanha viva, rindo com os guerreiros que contavam façanhas da caçada recente. Elara sentava-se ao seu lado, o vestido de lã cinza moldando suas curvas, os cabelos soltos caindo como uma cascata castanha sobre os ombros. Seus olhos verdes encontravam os dele com frequência, um sorriso tímido curvando seus lábios, mas por dentro uma inquietude persistia, como uma ferida que se recusava a cicatrizar. "Você está distante esta manhã", murmurou Thorn, inclinando-se para ela, enquanto os outros devoravam a comida. Sua mão grande e calejada cobriu a dela sob a mesa, os dedos traçando círculos suaves na palma, enviando um formigamento familiar por sua pele. "O que te aflige, minha loba?" O apelido, carinhoso e primal, fazia seu coração disparar, evocando as noites em que ele a chamava assim, o corpo pressionado ao dela em alcovas escondidas, os beijos ferozes marcando sua entrega. Elara hesitou, o garfo pausando sobre o prato. "São só memórias, Thorn. Victor. Ele ainda assombra os cantos da minha mente." Era uma meia-verdade. O fantasma de Victor era real, mas o verdadeiro medo vinha das sombras que se aproximavam. Na noite anterior, durante o auge de sua paixão, ela jurara ter ouvido um sussurro gelado pela janela, um nome, Draven, ecoando como um juramento quebrado, mas contara a si mesma que era o vento, nada mais. Thorn franziu a testa, os olhos âmbar escurecendo com uma mistura de ciúme e determinação. "Ele não te merece, Elara. Seu sangue frio nunca te deu o que eu dou." Ele apertou sua mão, puxando-a para mais perto, ignorando os olhares curiosos da matilha. "Aqui és minha rainha. A lua testemunha nosso laço." Seus lábios roçaram sua orelha em um gesto possessivo, o hálito quente prometendo mais, e ela sentiu o corpo responder, o desejo florescendo como uma flor noturna. Mas antes que pudesse replicar, um mensageiro irrompeu no salão, o rosto pálido e ofegante, coberto por uma capa encharcada de neve. "Meu rei!" exclamou o licantropo ajoelhando-se. "Uma caravana das cidades eternas chegou às portas. Eles trazem uma mensagem do Rei das Sombras." O salão silenciou, o ar ficando pesado como chumbo. Elara sentiu o sangue gelar em suas veias, o colar de Victor queimando contra sua pele como um aviso. Draven. Ele não era lenda, era real, e sua chegada rasgava o véu de paz que ela tecera com Thorn. Thorn se ergueu devagar, o corpo tenso como uma corda esticada, um rosnado baixo escapando de sua garganta. "Levai-os ao pátio, eu os receberei." Seus olhos se voltaram para Elara, uma pergunta silenciosa neles, e ela sentiu, o estômago revirando. Juntos, saíram para o pátio externo, onde a neve acumulada formava montes brancos sob o céu carregado. A caravana era sombria. Carroças pretas puxadas por corvos alados, guardas vampiros com capas de veludo escuro, olhos vermelhos brilhando como brasas. No centro, um emissário alto e esguio, com pele pálida e cabelos prateados, estendeu um pergaminho selado com cera negra, estampada com o emblema de uma coroa entre sombras. "Da parte de Sua Majestade Draven, soberano das profundezas eternas", anunciou o emissário, a voz suave como seda envenenada.
Ele reivindica o que lhe foi prometido, a viúva Elara, herdeira do sangue de Victor, para selar a aliança das guerras de sangue. Os olhos do vampiro se fixaram nela, frios e penetrantes, como se pudessem sugar sua alma. Ele retorna das trevas para buscá-la e espera a obediência. Elara recuou um passo, o coração martelando, memórias inundando-a. Os bailes nas cidades eternas, onde Draven a cortejara com promessas de poder e eternidade. Seus toques frios, mas hipnóticos, despertando um fascínio perigoso antes de Victor a reivindicar. Ele desaparecera durante as guerras, deixando rumores de traição, mas agora voltava, como uma maldição revivida. Thorne avançou, posicionando-se entre ela e o emissário, os músculos inchando sob a túnica, presas ligeiramente expostas em um rosnado feral. Elara não é propriedade de ninguém. Trovejou ele, rasgando o pergaminho com as garras que se estendiam involuntariamente. Ela escolheu Eldória. Dizei a Draven que, se aproximar, enfrentará a fúria da matilha. O emissário sorriu, um gesto gélido sem humor. O Rei das Sombras não esquece dívidas, licantropo. O laço de sangue com Elara é antigo, forjado em juramentos que nem sua selvageria pode quebrar. Ele montou novamente, a caravana partindo em uma nuvem de névoa, deixando para trás um silêncio opressivo. Thorne virou-se para Elara, as mãos em seus ombros, o toque urgente. Ele não te levará, eu juro pela lua. Mas em seus olhos ela via a dúvida. As leis ancestrais de sangue e alianças podiam incendiar guerras, e Draven era mestre em manipular sombras. Elara o abraçou, enterrando o rosto em seu peito, sentindo o calor dele contra o frio do medo. Eu escolho você, Thorne, mas e se ele trouxer o caos? Seus lábios se encontraram em um beijo desesperado, ali, no pátio nevado, uma âncora contra a tempestade iminente. Enquanto a matilha se mobilizava para reforçar as defesas, Elara sentia o laço com Thorne se aprofundar. Mas o sussurro de Draven ecoava em sua mente, uma sedução sombria que testava sua lealdade. As montanhas de Eldória pareciam fechar-se ao redor deles, o crepúsculo eterno testemunhando o triângulo de desejo e perigo que ameaçava devorar tudo. No fundo, ela sabia. O Rei das Sombras não viria apenas por vingança, mas para reacender o fogo proibido que outrora queimara entre eles. A tensão no Castelo de Prata se espalhava como uma névoa gelada, infiltrando-se pelas frestas das muralhas de pedra lunar e congelando os corações da matilha. A neve caía em véus incessantes, transformando os pátios em labirintos brancos, onde as sentinelas licantropas patrulhavam com presas à amostra, os olhos âmbar vigilantes sob o crepúsculo violeta de Eldória. O ar carregava o cheiro de ferro e pinho úmido, misturado ao eco distante de uivos que respondiam à ameaça invisível das cidades eternas. Elara sentia o peso disso tudo como uma corrente em torno de seu pescoço, mais pesada que o colar de Victor, que agora parecia queimar contra sua clavícula nua. Thorne a arrastara de volta para os salões internos após o confronto no pátio, seu braço firme ao redor de sua cintura como uma promessa de ferro. Eles subiram as escadarias em espiral, os passos ecoando nas paredes adornadas com tapeçarias de batalhas ancestrais, lobos ferozes, dilacerando sombras vampíricas sob luas cheias. Não deixarei que ele te toque, rosnara ele no caminho, a voz grave vibrando contra o ouvido dela. Mas Elara percebia a fúria contida em seus músculos tensos, o cheiro de suor e raiva primal, emanando dele como uma aura selvagem. Ela queria acreditar, queria se perder novamente em seus braços, mas o sussurro de Draven, antigo, sedutor, como um veneno doce, ecoava em sua mente, reacendendo memórias que ela pensara enterradas sob a neve. No quarto real, uma câmara vasta no topo da torre mais alta, o fogo rugia na lareira de pedra esculpida com presas de lobo, lançando sombras dançantes sobre a cama, coberta de peles grossas e macias. As janelas altas, emolduradas por vidros foscos que filtravam a luz fraca da lua, ofereciam uma vista das montanhas sombrias, onde picos afiados se perdiam em nuvens carregadas de geada. Thorne trancou a porta pesada com um estrondo, virando-se para ela com olhos que ardiam como brasas.
Diga-me a verdade, Elara, exigiu ele, aproximando-se devagar, o corpo imponente bloqueando a saída como uma barreira viva. O que Draven significa para ti? Esse laço de sangue. Ele ainda te prende? Elara recuou até a borda da cama, o coração disparado, as mãos tremendo enquanto desamarrava o manto encharcado de neve. Seus cabelos castanhos grudavam na pele úmida do pescoço, e ela sentia o frio se infiltrar em seus ossos, contrastando com o calor que Thorn sempre despertava. Era antes de Victor, antes de tudo, confessou ela, a voz baixa e trêmula, os olhos verdes encontrando os dele com uma vulnerabilidade que a deixava exposta. Draven me cortejou nas cidades eternas, prometendo um trono ao meu lado, noites de poder e escuridão eterna. Seus toques eram frios, mas hipnóticos. Ele via em mim algo que Victor nunca viu, uma faísca de fogo em meio à frieza. Mas eu o rejeitei por dever, e ele desapareceu nas guerras. Agora, ele volta como se eu fosse uma dívida a cobrar. Thorn parou a centímetros dela, o peito subindo e descendo com respirações pesadas, o aroma de terra molhada e desejo preenchendo o ar confinado. Seus dedos grandes roçaram o colar em seu pescoço, e com um movimento deliberado ele o arrancou, jogando-o para o fogo, onde crepitou e derreteu como um juramento quebrado. Ele não te terá, murmurou, a voz rouca de possessividade, inclinando-se para capturar seus lábios em um beijo feroz que a fez gemer contra sua boca. Era um beijo de reivindicação, os dentes roçando sua língua com uma urgência primal, as mãos deslizando por suas costas para puxá-la contra ele, sentindo o calor de seu corpo através do vestido fino. Elara se entregou, as palmas pressionando o peito largo dele, sentindo o batimento acelerado de seu coração licantropo ecoar o dela. Thorn, me faça tua de verdade, sussurrou ela, os dedos enredando-se em seus cabelos negros, puxando-o para baixo enquanto caíam sobre as peles macias. Ele rosnou baixo, um som gutural que reverberou em seu ventre, desamarrando o vestido dela com garras que se estendiam ligeiramente, revelando a pele pálida marcada por cicatrizes sutis do passado, marcas de mordidas frias de Victor que Thorn agora traçava com os lábios quentes, lambendo-as como se pudesse apagar o passado. Tu já és minha, respondeu ele, a boca descendo por seu colo, mordiscando a curva de seu seio com uma delicadeza selvagem que a fez arquear as costas, um gemido escapando de seus lábios. Seus toques eram fogo vivo, explorando cada curva com fome reverente, as mãos grandes envolvendo suas coxas, abrindo-as para si enquanto ele se posicionava acima dela, o corpo nu e musculoso brilhando à luz do fogo. O prazer os consumiu em ondas intensas, os corpos se movendo em um ritmo primal que ecoava os uivos da matilha lá fora. Elara cravou as unhas em suas costas, sentindo os músculos se contraírem sob sua pele, o suor misturando-se ao dela em uma dança de calor e entrega. Sinto o laço. Que a lua em nós, ofegou ela, os olhos se fechando enquanto o clímax a invadia, um êxtase que dissipava as sombras por um momento. Thorn a seguiu, um rugido abafado contra seu pescoço, marcando-a com um beijo que beirava a mordida, selando o vínculo com o instinto da matilha. Mas mesmo no afterglow aninhada em seus braços, o pressentimento retornou. Um vento frio uivou pela janela, carregando um cheiro sutil de névoa e podridão antiga, o perfume de Draven. Elara se ergueu, o corpo ainda trêmulo, e correu para a janela, espiando as montanhas enevoadas. Lá embaixo, nas trilhas sinuosas cobertas de gelo, sombras se moviam. Não licantropos, mas silhuetas esguias, vampiros das profundezas, aproximando-se como fantasmas na nevasca. Ele vem, murmurou ela, o medo gelando seu sangue misturado. Thorn se juntou a ela, o braço ao redor de sua cintura, os olhos estreitados para a escuridão. Então que venha, lutaremos pela matilha e por nós. Mas em sua voz havia uma rachadura de dúvida, o peso das alianças antigas pressionando como as montanhas ao redor. Elara se virou para ele, beijando-o com desespero, sabendo que o amor deles era uma chama frágil contra a escuridão que se aproximava.
Nas profundezas de Eldória, o crepúsculo eterno se alongava, e o confronto entre o rei licantropo e o soberano das sombras prometia sangue e corações partidos, testando o laço que Elara tecera com Thorn, um laço que poderia salvá-la ou condená-la à eternidade das trevas. O alarme ecoou pelo castelo de prata como um uivo primordial, rasgando o silêncio da nevasca que agora caía em rajadas furiosas, transformando as montanhas de Eldória em um véu de branco impiedoso. As sentinelas licantropas corriam pelos corredores de pedra, suas formas semi-transformadas, presas, expostas, garras estendidas, carregando archotes que tremulavam contra o vento gélido que infiltrava as muralhas. O ar estava carregado de tensão, um misto de cheiro de neve úmida, suor primal e o fedor distante de névoa podre que se aproximava das profundezas. Elara apertava o braço de Thorn contra a janela da torre, o corpo ainda nu sob o robe solto, a pele arrepiada, não só pelo frio, mas pelo terror que se enroscava em seu estômago como uma serpente. Ele não espera mais, sussurrou ela, os olhos verdes fixos nas sombras que se multiplicavam nas trilhas geladas abaixo. Eram dezenas agora, vampiros das cidades eternas, esguios e pálidos como espectros, montados em corcéis negros que pisavam a neve sem deixar marcas, como se flutuassem sobre o abismo. À frente, uma figura alta e encapuzada liderava, o manto de veludo escuro ondulando como asas de corvo. E mesmo à distância, Elara sentia o peso de seu olhar, negro como os abismos eternos, perfurando-a como uma lâmina de gelo. Draven. O Rei das Sombras havia retornado não como rumor, mas como uma maldição viva, sua presença sugando a luz fraca da lua como um vórtice. Thorn rosnou, o som gutural reverberando em seu peito largo, os músculos se contraindo sob a pele, enquanto ele se virava para ela, as mãos grandes envolvendo seu rosto com uma urgência feroz. Fique aqui, Elara. Eu lidero a defesa. A matilha não cairá para um rei de trevas. Seus olhos âmbar ardiam com fúria protetora, mas havia uma rachadura neles, o medo de perdê-la, não para a batalha, mas para o laço antigo que Draven evocava. Ele a beijou então. Um beijo breve e desesperado, os lábios quentes contra os dela, o gosto de hidromel e desejo residual misturando-se ao sal de suas lágrimas não derramadas. Lute por nós, se ele te alcançar. Mas lembra, teu coração é meu. Ela assentiu, o peito apertado, enquanto ele se afastava, vestindo rapidamente a armadura de couro reforçado com placas de prata lunar, as presas de lobo gravadas brilhando à luz do fogo. Eu amo você, Thorn, murmurou ela, as palavras escapando como um juramento, o primeiro verdadeiro que proferia desde a morte de Victor. Ele parou na porta, virando-se com um sorriso feroz que não chegava aos olhos. E eu a ti, minha loba. Sobreviva para mim. Então, ele partiu, seus passos ecoando escadaria abaixo, juntando-se aos uivos da matilha que se mobilizava nos pátios inferiores. Sozinha na torre, Elara vestiu-se às pressas, o vestido de lã cinza colando a pele úmida, e correu para a janela estreita, o coração martelando como tambores de guerra. Lá embaixo, o pátio se transformava em um caos organizado, licantropos em formação, alguns já semi-transformados, pelagens cinzentas eriçando-se sob a nevasca, armas de ferro e prata reluzindo. Thorn subia em um corcel de crina negra, erguendo a espada que brilhava como a lua cheia, sua voz trovejando ordens que cortavam o vento. Pela matilha, pelas montanhas de Eldória. Os uivos responderam, um coro primal que sacudia as fundações do castelo. Mas Elara via a desvantagem. Os vampiros eram sombrios, ágeis, capazes de se fundir às névoas como fantasmas, enquanto a nevasca cegava os olhos licantropos. Um clarão súbito rasgou a noite. Uma onda de escuridão se ergueu das trilhas, como tentáculos de sombra viva, engolindo os primeiros batedores da matilha. Gritos ecoaram, não uivos, mas berros agudos de dor, enquanto corpos caíam na neve, o sangue tingindo o branco de escarlate. Elara cobriu a boca, o pavor gelando suas veias misturadas,
Memórias de Draven inundando-a, suas mãos frias em bailes antigos, sussurrando promessas de eternidade em salões de cristal, onde o vinho escorria como sangue, e seus olhos negros a hipnotizavam com uma fome que Victor nunca igualara. Você é das sombras, Elara, dissera ele uma vez, os dedos traçando sua jugular, e eu te moldarei para reinar comigo. Ela o rejeitara por dever, mas agora ele voltava para cobrar, transformando o amor nascente com Thorn em uma âncora de culpa. O portão principal rangeu sob o assalto, as sombras se chocando contra a prata lunar como ondas contra rochas. Thorn liderava o contra-ataque, sua forma se transformando parcialmente. Orelhas pontudas, presas alongadas, garras rasgando o ar, derrubando o primeiro vampiro com um golpe que ecoou como trovão. Mas Draven não atacava diretamente. Ele pairava na retaguarda, uma silhueta imóvel, e Elara jurava sentir sua voz na mente, um sussurro sedutor que serpenteava por seus pensamentos. Venha para mim, minha prometida. O licantropo não pode te dar a eternidade que mereces. Incapaz de ficar parada, Elara desceu as escadarias em espiral, o vestido rasgando nas bordas contra a pedra fria, o colar perdido no fogo agora substituído por uma determinação feroz. Ela irrompeu no pátio secundário, onde feridos eram levados para as curandeiras, o ar denso, com o cheiro de sangue e geada. Uma licantropa jovem, com ferimentos rasgados no ombro, agarrou seu braço. Rainha, ele invoca as sombras antigas. Thorn precisa de ajuda. Elara assentiu, pegando uma adaga de prata de uma mesa próxima, uma relíquia das guerras passadas, afiada como presas, e correu para o portão. O coração dividido entre o medo e a coragem que Thorn despertara nela. No epicentro da batalha, Thorn lutava como uma tempestade viva, sua espada cortando através de névoas que se regeneravam, o corpo salpicado de sangue negro vampírico. Ele a viu aproximar-se e rosnou. Volte! É perigoso! Mas Elara avançou, a adaga erguida, cravando-a no flanco de uma sombra que se materializava atrás dele. Não sem você! Gritou ela, o sangue escorrendo por sua mão, quente e pegajoso. Juntos, eles recuaram para uma barricada de neve e pedra, os corpos pressionados um contra o outro em meio ao caos, o calor dele a ancorando enquanto as sombras o cercavam. Então, Draven surgiu, desmontando com graça letal, o capuz caindo para revelar cabelos prateados como geada e olhos que devoravam a luz. Sua pele era pálida como mármore rachado e um sorriso gélido curvava seus lábios. Elara, chamou ele, a voz suave como seda envenenada estendendo a mão. Você foge do destino? O laço de sangue nos une. Venha, e pouparei esta matilha selvagem. Thorn rosnou, posicionando-se à frente dela, mas Elara sentiu o puxão. Não só medo, mas um eco de fascínio antigo testando sua lealdade. Eu escolho a luz, Draven, rebateu ela, a voz firme apesar do tremor apertando a mão de Thorn. Mas o Rei das Sombras riu baixo, as trevas se agitando ao seu redor como serpentes vivas. A luz é ilusão. Eu te mostrarei a verdade eterna. Com um gesto, as sombras atacaram novamente, forçando-os a recuar, o castelo tremendo sob o assalto. Elara sabia que a batalha mal começara, e o triângulo de desejo, traição e poder ameaçava engoli-la inteira, enquanto o crepúsculo de Eldória se tingia de sangue. As sombras se contorciam como serpentes vivas ao redor do portão principal do Castelo de Prata, engolindo a nevasca em vórtices de trevas que sugavam o ar gelado de Eldória. O crepúsculo violeta se tingia de escarlate. O sangue licantropo e vampírico misturando-se à neve em poças viscosas que fumegavam no frio implacável. Uivos desesperados ecoavam pelas montanhas, entrecortados por silvos agudos das presas dos vampiros, enquanto o vento uivava como um lamento ancestral, carregando o cheiro metálico de ferro e podridão eterna. Elara apertava a adaga de prata com mãos trêmulas, o sangue negro de um inimigo recente escorrendo por seus dedos, o corpo pressionado contra o de Thorn atrás da barricada improvisada de pedras e gelo. Seu vestido rasgado colava a pele suada, os cabelos castanhos grudados no rosto pálido, mas seus olhos verdes
ardiam com uma determinação feroz, ancorada no calor do peito largo dele. Thorne lutava como uma besta primordial, sua forma semi-transformada, pelagem cinzenta eriçada nos ombros, presas alongadas reluzindo à luz fraca da lua, cortando através das névoas com a espada que traçava arcos prateados. "Fique atrás de mim", rosnou ele, virando-se brevemente para ela, os olhos âmbar flamejantes de fúria e medo. Uma sombra se materializou à esquerda, garras esqueléticas estendendo-se para Elara, mas ela girou a adaga, cravando-a no peito etéreo da criatura, que se dissolveu em fumaça com um grito ecoante. "Não sou mais a viúva frágil", rebateu ela ofegante, o coração martelando contra as costelas enquanto se posicionava ao lado dele, ombro a ombro. O toque de sua mão na dele, mesmo no caos, enviava uma faísca de calor primal. Um lembrete do laço que haviam forjado nas peles quentes da torre. Draven observava de uma elevação próxima, imóvel como uma estátua de obsidiana, o manto negro ondulando ao vento como asas quebradas. Seus olhos negros, abismos sem fundo, fixavam-se em Elara com uma intensidade que a fazia tremer, não só de terror, mas de um eco sombrio de fascínio antigo, como se ele pudesse invocar as memórias de toques frios e promessas sussurradas em salões de cristal. "Você luta ao lado de uma besta, minha prometida", chamou ele. A voz suave e hipnótica cortando o tumulto como uma lâmina de gelo, ecoando diretamente em sua mente. "O laço de sangue nos une desde as noites eternas. Victor foi um erro. Eu sou o destino que você rejeitou. Venha, e esta selvageria acaba." As palavras se enroscavam em sua alma, reacendendo o vazio que Victor deixara, mas Elara balançou a cabeça, apertando a mão de Thorne com mais força, sentindo o pulso acelerado dele ecoar o seu. "Você é o passado, Draven", gritou ela, a voz rouca contra o vendaval, enquanto uma onda de sombras avançava, forçando-os a recuar para as muralhas internas. Thorne derrubou 2 vampiros com um rugido gutural, o corpo salpicado de sangue que fumegava na neve, mas uma garra rasgou seu ombro, arrancando um grunhido de dor. Elara se jogou sobre ele, rasgando um pedaço do vestido para estancar o ferimento, os dedos tremendo contra a pele quente e rasgada. "Não caia agora", sussurrou ela, os lábios roçando sua orelha em um gesto desesperado de consolo, o cheiro de suor e pinho dele misturando-se ao seu perfume de lavanda, agora sujo de batalha. Seus olhos se encontraram, e por um instante, o mundo se reduziu a eles. O desejo que os unira na torre, agora temperado pela urgência da sobrevivência, uma paixão que queimava mais forte que qualquer sombra. A matilha resistia, uivos coordenados formando uma barreira primal contra as trevas, mas Draven ergueu a mão invocando uma névoa espessa que se infiltrou pelas brechas do portão, congelando o ar em cristais afiados que feriam como lâminas. Licantropos caíam, gemendo, suas formas revertendo a humana em agonia, e Thorne empurrou Elara para trás de uma pilha de escudos caídos. "Eu o confronto", disse ele, a voz grave e determinada, inclinando-se para beijá-la rapidamente. Um toque feroz, os dentes roçando seu lábio inferior, selando uma promessa silenciosa. "Se eu cair, fuja para as cavernas ancestrais. Viva por nós." Lágrimas gelaram em suas bochechas, mas Elara agarrou seu braço, negando com a cabeça. "Não sem você. Nós enfrentamos isso juntos." Thorne avançou, sua transformação completando-se em uma explosão de pelagem e fúria, o lobo-alfa colidindo contra Draven como uma avalanche. As presas se chocaram, garras rasgando o manto do Rei das Sombras, que retaliou com tentáculos de escuridão que se enrolaram no torso de Thorne, sugando sua força vital. Elara viu o rei licantropo enfraquecer, os olhos âmbar piscando em desespero, e algo se rompeu dentro dela. O laço antigo com Draven, uma prisão de dever e fascínio, se estilhaçou contra o amor vivo que Thorne lhe dera. Ela correu para a frente, a adaga erguida, e cravou-a no coração sombrio de Draven, gritando: "Eu escolho a vida, o calor, não a frieza eterna." A lâmina brilhou com prata lunar, e o Rei das Sombras urrou, seu corpo se dissolvendo em névoa negra que se dissipou na nevasca,
as sombras recuando como um mar em retirada. Os vampiros restantes, privados de seu líder, fugiram para as montanhas, deixando o pátio em ruínas ensanguentadas. A matilha uivou em vitória, mas Elara só via Thorn revertendo à forma humana, o corpo exausto caindo de joelhos na neve. Ela se jogou ao seu lado, envolvendo-o em seus braços, o robe rasgado cobrindo-os como um manto improvisado. "Você voltou para mim", murmurou ela, beijando seu rosto machucado, os lábios quentes contra a pele fria, sentindo o batimento fraco de seu coração se fortalecer ao toque dela. Seus dedos traçaram as cicatrizes frescas, um gesto sensual e curativo, enquanto o vento acalmava, a nevasca se transformando em flocos suaves que dançavam ao redor deles como bênçãos lunares. Thorn ergueu a mão acariciando sua bochecha com uma ternura que contrastava sua ferocidade. "Meu amor, você me salvou. O laço da matilha é nosso agora, para sempre." Seus lábios se encontraram em um beijo lento, profundo, o gosto de sangue e vitória misturando-se ao desejo residual, os corpos se entrelaçando na neve como raízes de uma árvore ancestral. A dor do passado, Victor, Draven, o luto, se dissipava, deixando espaço para uma paixão renovada, selvagem e eterna. Elara sentiu o calor dele se espalhar por sua alma, transformando-a de viúva em rainha, de prisioneira em livre. Enquanto a lua subia, iluminando o castelo ferido, mas de pé, a matilha se reunia ao redor, uivos de lealdade ecoando pelas montanhas sombrias. Eldória renascia em equilíbrio frágil, o crepúsculo eterno testemunhando o triunfo do amor sobre as trevas. Elara e Thorn, aninhados um no outro, sabiam que desafios viriam, alianças rompidas, sombras residuais, mas juntos eram inquebráveis, uma chama primal contra o frio das noites infinitas.